aqui com a Denise aqui na lotérica, tá vendo? Tem tanta gente aqui, tem até o Kel, né, Kel? Dá uma joia. Tem a Liane telefonando também com a minha mãe. E a Denise quer dar um depoimento pro tio, Kel. Né? O tio Barracão é lindo. Aí, você viu, Kel? Tá vendo? Aí, ó. Aí. Tchau, fudeu, beijo. Hã? Vem cá, mamãe, você tá embora, não. Meu neném caiu.